Seek means to fight injustice. Mais do que um homem. Anger gives you great power. Um símbolo. E um herói. I'm whatever Gotham needs me to be. Ele é. The Batman. The Dark Knight. Uma lenda. Batman has no limits. Tripla Dark Knight, às quartas, de 7 a 21 de agosto, às 21h15, no TV Cine Action.